contar esta história que começava assim. Certo dia, um rapaz foi-se oferecer para criar da casa de um lavrador. Quando, ao fim do dia de trabalho, todos sentaram à mesa a passear e lhe serviram uma tigela de caldo, o rapaz ia meter uma colher à boca e viu que estava muito quente. E disse, oh meu amo, este caldo está muito quente. Pois assopra-lhe. No dia seguinte, o rapaz, no seu entendimento, resolveu-se despedir e ir-se embora, porque não queria trabalhar numa casa onde nem sequer davam tempo para comer. Continuou a sua viagem, chegou à casa do outro lavrador e foi-se oferecer para criado. Depois de um dia de trabalho, estavam todos sentados à mesa a passear, veio uma tigela de caldo e estava a ferver. Oh, meu amo, este caldo está a ferver! Olha, espera que arrefeça! Foi então que no dia seguinte ele resolveu se ir embora, porque estava numa casa que de certeza que ninguém sabia dar ordens e ele não ia ter nada para fazer. Não lhe interessava. Continuou a sua jornada, chegou à casa do outro lavrador, ofereceu-se para criado. À noite, ao fim de um dia de trabalho, foram todos chiar, sentaram-se à mesa e lá veio uma tigela de caldo muito quente. O rapaz voltou-se e disse, oh meu amo, esta sopa está muito quente. Pois deita-lhe migas de broa. Foi então que o rapaz resolveu ficar ali como criado, porque esta era, de facto, a casa que lhe convinha. Eu contei uma vez, conta-te outra vez.